Você vai levar isso dentro do avião? Não, oh, despacha essa bosta. Cadê? Vocês vão despachar isso aí? Não, vamos levar dentro do avião. Cadê meu moletom? Vai levar dentro do avião. Dá. Cadê a minha bota, a minha bermudinha lá, a calça de que eu ia pescar, que você prometeu? Eles não fazem o teu tamanho. Não tem infantil? A Avianca já resolveu, tivemos todo o acesso prioritário aqui. Só isso que eu vou falar. Eu queria agradecer a Avianca, que no último jogo do Brasil eu assisti pelo Wi-Fi da Avianca e o Brasil perdeu. Ah, é, tem Wi-Fi no avião? Depende do voo. João Paulo. João Paulo. Nossa. Olha o João que levinha. Com licença. Opa. Vamos invadir a cabine de comando? Aí, Goiás. Aí, dá um abraço pro pessoal aqui que nos trouxe aqui nesse voo pra Belém. Prazer. Vou passar uma semaninha aqui em Belém. Vocês vão ficar quanto tempo aí? Já estão voltando pra Brasília. Ah, é direto? Não descansa nada? Não, não. Volta pra casa hoje, chegar em Curitiba. Como você tá devagar, João. Eu vou perguntar de novo pra você. Qual o rio que banha a cidade? Ah, cheio no saco. É o rio Amazonas, sei lá como que chama. É Guamá, porra. Guamá, vou tatuar o Guamá. Tá, nós estamos indo pra um dos pontos mais tradicionais agora aqui de Belém, que é a Feira do Ver o Peso. Lá tem tudo que você pode imaginar. Ó, peixe com açaí, sacou? Peixe com açaí, é isso que... O açaí se come com peixe aqui, mano, é assim. Vamos pegar um maniçoba. Eu quero não sei o que com açaí, peixe com açaí. Peixe com açaí. Tá com maniçoba? Tu tem peixe com açaí também? Ah, e temos maniçoba. Então, vai descobrir hoje que é maniçoba. Dá um trabalho da bexiga. Não tem que perder sete dias. Sete dias? Sete dias a folha da mandioca brava. Demora muito a preparação. No dia que tem, quando tem sírio aqui, que vão transportar a santa, o pessoal que vai pendurar na corda, a cidade cheira a maniçoba. São sete dias que tu tem que estar. Sete dias que tu tem que estar fervendo pra tirar o quê? Tirar o veneno da folha. Não é verdade? Veneno? É venenoso, o bicho aí é tóxico, cara. É tóxico, não é venenoso, é tóxico. Tô meio mal. Então tu tem que ferver pra tirar a toxicidade da folha da mandioca, entendeu? Gostei dessa maniçoba, bro. Qual que é a pimenta aqui da... Essa é com uma... Não, é da... Da mandioca mesmo. Da mandioca? É. É essa aqui, que é o tucupi. Então, o açaí, isso é açaí. Não é aquela lavagem que tem em São Paulo, não. Isso aqui é açaí, mano. Não fala mal do meu açaí lá não, hein, bro. Bom? A boquinha dele que tem. Sensacional, cara, mano. Forte, mano. Tem nada a ver com açaí que nós tomamos em São Paulo. Nada a ver. Nossa, é muito diferente. Não é ruim. É bom pra caralho. Com comida deve ficar melhor ainda. Aí, galera. Olha isso. Peixão, você molha com açaí e manda. Bom pra caralho. É o único tacacá que a gente encontrou essa hora agora. Agora tu vai experimentar o que é o tacacá. O que é um tacacá? A mesma coisa de sempre. É tudo mandioca aqui. É mandioca fervida, sete dias, não sei o quê, pra tirar a toxina. É tudo igual. Só dá. Esse aqui é o... Tá. Spray, dá um pra ele. Come inteiro pra você ver. Come inteiro.
Mas deixa mastigar na boca bastante. Não, mastiga, mastiga. Vai mastigando, vai mastigando. Amorteceu? Amorteceu a boca? É, esse é o jambu. Ó, tacacá, tacacá. Vai o tucupi, ó. Tucupi. Pouca goma, hein? Pouca goma. Menos, menos. Ah, tá bom, tá bom. Vai a goma. Aí vai o jambu. E aí vai o camarão. Jambu é a pinguinha de jambu lá aqui. Né? Qual, né? A pinguinha que amortece. É, essa, essa, essa. Eu comi esses dias. Camarão, isso. Caraca, camarão bonito, hein? É, eu vou pegar pra mim esse e você pega o outro com menos, menos jambu. Você não gostou do jambu, gostou? É, de boa. Não é de boa? Comer. Então vai lá. Não, é pra comer. Então põe. E agora vem um palitinho pra você espetar e separar os bichos aí, aí, ó. É show, hein? Agora prova o caldo. É, bebendo mesmo, viu? Só que tá quente. Eu quero um desse, igualzinho pra mim. Pouca goma também, faz favor. Queimar a boca essa porra. Só que vai me dar ereção, cara. Bora, adormecido. Vai adormecer a mente, o corpo. Você é fera mesmo, hein? Agora tem que tirar. Já, você conhece, tu conhece tudo, né? Isso aqui eu conheço. Mas apresenta o pessoal, então. Isso aqui é perigoso, né? Porque a árvore é alta. É. Eu tenho um cunhado que quase toma uma dessa na cabeça. Não, você toma uma dessa na cabeça, balbal. Como chama isso aqui? É uma castanha, né? Que não, mas como chama isso aqui? Isso aqui? Tem um nome isso aqui. É um coco. Ouriço. Ouriço? Esse é o ouriço. De castanha. Esse é o ouriço de castanha, ó. Diferente da borracha, da seringueira, que teve um inglês, filha da puta, que levou lá pra Indonésia, lá pra Ásia e plantou lá, isso aqui não tem jeito de levar embora. A castanha só existe aqui na Amazônia e ninguém leva. Por quê? Porque o agente polinizador não dá pra levar junto. Se não tiver polinização de um animal, uma vespinha lá, você não tem a castanha perpetuando. Então não adianta, não adianta, é que nem o amarula lá na África, sabe? A amarula. Sim, sim. Se não passar pelo trato digestório do elefante, eu trouxe de lá, plantei em casa e não deu nada. Sério? Tem que passar pelo trato digestório do elefante pra quê? Pra quebrar a dormência. Ah, porque isso só existe lá. Então assim, a castanha, o que acontece? A cutia, tu conhece a cutia? Sim. Aquele roedor? Ela vai lá, ela vai lá, ela pega, ela abre o ouriço, ela pega. Aí dentro do ouriço tem isso aqui, né? Isso aí conhece. Ó, tá vendo, ó? Tá vendo a castanha? Essa é a castanha. Tem várias aqui dentro, certo? Tá aí, toque, toque, toque. E aí ele limpa o trampo, porque é um trampo do caralho. Aí o cara fala assim, por que o cara cobra? Porque é um trabalho do cacete, o cara passa o dia aqui, ó, desse jeito. Olha até, ó como já ficou aqui o bagulho dele. Tanto que ele já me deu, já é deu uma... É verdade mesmo, hein, cara. Eu decepava dois dedos aí de primeira. E aí a cutia vai lá, ela enterra, pra guardar, pra esconder, esquece. E aí o que acontece? Oh, que da hora. Meu, olha isso aqui. Tem de lagosta também, já vou aí. Olha isso aqui. Aqui você encontra de tudo. Infelizmente, algumas coisas também que não deveriam estar aqui, mas encontra. Mas, no geral, a feira é sensacional, cara. Você come bem, encontra especiarias, encontra ervas, encontra castanha, encontra tudo que você quiser, as cachaças, meu, sensacional. Amo esse lugar, mano. Agora que eu quero ver se tu é macho mesmo. Porque aqui é Belém do Pará, aqui é o Oceano Atlântico com o Rio Bamá. Aqui é a terra de bruto, mano. Só tem bruto aqui. Aqui é a pousada do chocolate. Do chocolate? É pra poder comer chocolate e dormir. As duas coisas que você quer agora. Queria muito comer um chocolatinho e dormir, juro. Sério. Depois de comer o dia inteiro, cara.
pudim desde manhã, nós estamos comendo, você cara. Você comeu uns bagulho da hora hoje. Cara, ó, se você não vem querer emagrecer aqui não, cara, em Belém do Pará, cara. Escolhe outro lugar. Chocolate vem do Maia. Chocolate. É foda aqui, mano. Caralho, cara. Caralho, cara, mano. Um livro. E mano, você sabe que o chocolate, que é feito de que fruto vem o chocolate? Cacau. Cacau, óbvio. Ele era considerado para os maias, só tipo a nobreza, que era considerada a parte religiosa, que podia tomar o cacau em forma líquida. Era tipo só os só pica. Os top. Olá, tudo bem? Tem alguém aqui? Na... Como vai você? Você é comunitária aqui, ribeirinha? Isso. É. Mas você fabrica aqui, é? A gente você torra tudo aqui? Aqui? Isso, é tudo aqui. Ah, que legal. Olha como vem, cara, bonitinho, cara. Agora pergunta, que folha é essa? É do cacau? Essa aqui é a não é não. É a folha do cacau mesmo. Do cacau mesmo. Falei pra você? Nossa, cara, olha o tamanho do... Ô, João, uau. What the fuck, meu. E ele tem o formato mesmo do... Chocolatão, isso aí? É chocolate. Ah. Tem por tempo, viu? Esse aí? Deixa eu ver se é uma prova. Tem que tirar o paladar da boca. Vai, vai. Não, você mordidão. É apreciador de chocolate? Eu sou. É, então toma. Toma agora. Toma pizza. Começa a sair. Começa a sair lágrima do olho, então, normal, tá? Eu gosto quando o cabra é assim. Hein? Começa a sair lágrima do olho, normal, só. Realmente é um pouco amargo. E como ele é apreciador, ele... Não tô conseguindo engolir. Você me fudeu, um otário. Quando você quis chegar com isso? Isso é aquele corte puro. Esse é aquele que não engole, que você gosta de coisa boa, você gosta de açúcar. Nossa, é ruim. Esse é o verdadeiro chocolate dos maias. Assim, puro. Isso que era pros ricos? Isso é. Hoje é essa nova tendência agora. Tirar o açúcar de tudo, meu irmão. Você sabe o que é uma samaúma? Não. Nossa, cara, você tá aprendendo tanta coisa de comigo. Cara, você é uma puta viagem. Top, top. Samaúma é a rainha da floresta. É a árvore mais... Nossa, não só é frondosa da Amazônia. Como é uma árvore dessa? Imagina? Puta, bicho, não. Esse bicho tem algumas centenas de anos, cara. Aí vocês escolhem aonde esse cacau? Pois é, porque a gente não. Ou vem? Uma plantação exclusiva. Esse cacau vem, né? Esse cacau vem pra vocês, é isso? Não, aqui mesmo, da ilha. A gente usa na nossa plantação e mais de 3 moradores da ilha. Ah, tá. Planta aqui, cara. Aqui, tá? Tem cupuaçu. Tem árvore aí do... Aqui é a árvore do cupuaçu, só que não tá na época. Só é a árvore. Essa é boa pra cacete, mano. Amo. Devo dar um beijo nela até, cara, porque é, eu amo essa aqui, um ó. Beijo esse pau aí, vai isso. Ah, que é. Bate, né? Vou dizer uma coisa. Não, puta fruta. É a fruta que eu mais gosto. De todas que existem. Cupuaçu, sou louco por isso. Ó, aqui é a secagem, então, aqui. Legal. Olha que árvore foda, mano. Ei. Sabe o que é esse cara aí? Que acabou de cantar? E esse cara gosta de lugar assim. Ele fica assim, ó. Já viu, né? Sabe o que é? Como você chama aqui? A gente chama de Japu. Japu você chama, né? Isso, cara. Que foda. Olha, mano. Caralho, oi, isso é monstro, hein, bicho? Hã? Mano, é a maior que nós viu até agora, né? É a maior. Nossa, que foda. Não, muito foda, cara, muito foda. A gente só tá um pouco mais preocupado que agora com a movimentação na ilha, a erosão tá chegando nos pés dela e uma parte da raiz já tá exposta. É raiz isso aqui? É a raiz dela? É. Raiz tabular. Nós estamos fudendo com tudo isso, cara, nosso planeta. Preciso bem logo conhecer a Amazônia, porque não sei até quando nós vamos ter.
Quanto que tem aqui, mais ou menos, em peso? Tu sabe? Tem ideia ou não? Em olhando peso, assim, é. Tem uns 10 quilos. E 10 quilos dá pra fazer quanto de chocolate? Olha... É tudo transforma, né? É, porque a gente perde a metade na casca, porque daí ainda vai ser descascado. Vai ser descascado. É. Vamos quebrar no meio. 5 quilos. Tudo isso aqui vai dar 5 quilos de chocolate. Tá, então agora nós vamos conhecer a técnica. Vocês fazem, usam, o que nós vamos ver é como vocês fazem mesmo, né? Isso. É, e que é como os caras faziam... É, faziam... Porque antes, antigamente mesmo, se usava o pilão. É tudo era batendo, no pilão, é no pilão. Agora já tá um pouquinho... Na maquininha, vocês fazem? Na maquininha de moer grãos. É, o pilão é como os caras iam fazer naquela época. Aí, da secagem, essa semente de lá foi pro forno, tá? É. Que é pra poder facilitar o descasque dela, tá? Nós vamos descascar semente por semente. Deixa ele experimentar essa semente aqui. Nossa, morde semente aí. Por semente? Não, eu quero que você experimente cada passo pra você entender como uma coisa chega na outra. Se o chocolate é amargo, imagina isso aqui. Mas essa é mais suportável. Nossa, ele é todo quebradinho assim? Isso. Gostosinho, né? Aí depois do descasque, nós vamos jogar aqui dentro e ela vai ser moída pra fazer... Então, mas o descasque, ele não chega a Não, mas é porque destruir. A gente já passou uma vez nessa máquina também, tá? Ah, tá. Ó, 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 ó que tá saindo já o creme ali, ó. Caraca! É isso aí, já tá saindo chocolate aí. Tô com medo de quebrar. É muito simples, cara, é muito puro, cara. O que fode o chocolate é o açúcar só, depois que a gente come lá. Mas... Ah, mano, olha que louco isso aqui, cara. Parece açaí. Uhum. Pega lá um teco lá pra mim aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Caraca, que legal, mano. Tô fazendo chocolate, papai. Ó. Oh. E você vai ter que provar esse. Esse é ruim pra porra. Não, é puro. Eu acabei de tocar muita marca. É que você, então, que você gosta de açúcar. Daqui, deu o dedo. É, meu, é simples até, não é? Você vê que é de, não tem processo, é isso. É louco, né, cara? Chocolate é chocolate. Assim, de jeito. Obrigado, hein? Super, aliás, é um passeio super bacana também, viu? Porque eu vou dizer uma coisa pra você, pra ter passeios assim, eu vi passeio assim na Costa Rica, eu vi passeio assim no México, eu vi passeio... Então, assim, tem no Brasil também, aqui. Sai fora ali de Belém e vem pra ilha... De... Cumbu. Cumbu. E vem pra Cumbu. Vem pra Cumbu você também. E vem procurar as meninas chocolateiras aqui. Vem ser feliz. Vem. Chocolate vem traz felicidade. Vem ser feliz. É verdade. Vem conhecer o chocolate puro. Puro. Tá, e aí, como é que você recomenda, por exemplo, com esse aqui? Que eu tô levando, que eu faço agora? Eu mesmo você posso fazer um processo, derreter pode. Ele, fazer um doce? Você só vai conseguir derreter ele se você ralar. Tem que ralar tem ele. Tem que ralar. Porque... Ah, então se eu ralar e meter um leite e um açúcar, eu já tô fazendo já tô chocolate, chocolate ao leite, quente, é isso? É, chocolate quente. Chocolate quente. Fazer um bolo, um brownie. É isso. Fácil. E o seu brigadeiro. Sensacional isso aqui. Nós chegamos no Bosque Rodrigues Alves aqui, meu companheiro. Rodrigues Alves. Eu faço questão de trazer, porque você sabe que a minha missão principal aqui é trazer o João a conhecer essas belezas turísticas. Eu tô adorando o rolê, cara. Tá adorando o rolê? Tá animal, velho. Eu sei, eu sei. É, a gente começa por onde? Bora aqui, né? Tu vê ali na Logo. Ah, Logo aquela... É, porque ela tá bem aqui. Famosa, é isso? É? Agora sim. É. O felino, ele não... Depois que ele entra na maturidade e no cio, a fêmea, não para mais de entrar no cio. Ela fica direto até... E a ovulação dela é pelo macho. É estimulada pelo macho. Então, quando fica perto do macho, ela fica querendo toda hora. É, ela sentiu o cheiro meu aqui já tá desse jeito. É foda, cara. Ah, é assim mesmo, cara. Entra aí pra nós ver. Hã? Aí, assim, ela foi criada pela gente, então mesmo que ela tenha esse comportamento, a tendência não é que ela morda você. Ah, sim. É, mas jaguatirica é jaguatirica. É, fosse um puma, fosse uma suçuarana, meu amigo. Eu tive numa dessa criada pequena lá no nosso zoológico, cara. E tem garras e dentes, cara. Faz assim, ó. Ela tá grande já ou vai crescer mais aí? Ela tá grande. Esse é o terceiro marfilino brasileiro. Ela tá fazendo assim porque ela tá querendo carinho.
entendi. É, ela tá agoniada pra que a gente entre, escutando a nossa. Mas ela tem o seguinte, ela reconhece você. É. Ela não sabe quem é ele e nem eu. Eu tô sentindo você com medo, cara. Não, não é medo, cara. Eu não sou idiota. Só isso, eu tô vivo. Mais. Eu tô vivo 20 anos trabalhando com isso, tô vivo porque só perdi a ponta de um dedo e um pedaço do nariz, só isso. Abre aí, vou mostrar pra você. Você quer entrar, João? Eu tô vendo aqui de fora só pra ver. Ela não morde, não. Ela veio com esse hábito de chupar dedo, mas eu vi que isso não é uma coisa dela. Eu já vi em alguns outros zoológicos que tem uns felinos que gostam disso. Vai lá, João. Cadê o João? Insano. Deixa eu... Entra lá, João. Não, não precisa não. Entra lá, João. Entra lá. Entra lá. É agora, João. É agora. Vai. Ela tá estressada. Não tá. Tá ótima. Vai, João. Vai logo. Dá. Não, mano. Dá, deixa eu fazer lá. Vai lá. Ah, Bruno, você veio pra essa experiência, cara. É, eu vim pra comer. Aliás, vamos dizer o seguinte, se você vier ao Bosque Rodrigues Alves, não peça pra entrar e levar o dedo numa chupada da Jaguatirico, ok? Vai, João. Vai logo, João. Pode entrar? Vai, João! E dá o dedo pra ela, esse dedo gordo, senão ela vai adorar. Vai pensar com uma teta, vai. De uma vez, vai, João. Vai. Vai, ligeiro. Cara, tosco, mano. Pronto, olha, cuidado com a tua perna, que tá sem calça. É, então. Aí ela mordeu. Vai morder um pouquinho. Não, vai, dá o dedo, estica o dedo. Abaixa, João. Abaixa, que é melhor, você fica numa posição mais protegida. Não, eu tô falando, cara. Aí. Impressionante, cara. Eu tô com o dedo na boca de uma jaguatirica, mano. Obrigado, Richard. Não, obrigado. Experiência, que eu tô muito feliz. É apenas um teste isso aqui. Tá indo bem. Amado, é uma jaguatirica, velho. Ela tá até fechando o olho, tá? É porque ele tem o dedo do grosso, parece uma teta. Por isso. Porque ele gosta do dedo dela. Olha que lindo, meu. Esse é o terceiro maior felino brasileiro. A jaguatirica. Esse bicho é super distribuído no Brasil. Infelizmente, é um bicho que normalmente quando entra em contato com as pessoas em propriedades rurais, ele acaba entrando em galinheiro, acaba... Então, aí ele muitas vezes acaba sendo morto por causa que nós invadimos o lugar que o bicho vive. O bicho é um oportunista, a galinha é um bicho tosco, que tá preso e é fácil, uma presa super fácil. E é o preço de você viver num lugar como esse, mas infelizmente as pessoas o encaram dessa maneira. E eu juro que eu fico super tenso com uma coisa dessa, porque... A Ellen conhece, mas... Nossa, que show, cara. Na minha opinião, é a pelagem mais bonita de felino que a gente tem. Não é o felino que eu mais gosto, que eu gosto mais da suarana, mas a pelagem desse bicho é mais bonita que a da onça pintada, na minha opinião. Com todo o respeito à onça pintada. Ellen, já vimos, podemos ir. Agora nós vamos fazer aquele movimento super rápido, pra sair. Novamente, você gostou da experiência? Amei. Eu queria agradecer a Ellen. Vem cá. Porque isso foi um presente que ela nos deu. Tem duas, tem duas. Eu quero ver se o João acha. Eu quero que você ache um animal nessa árvore. Vai lá. Nessa árvore aqui? Vai lá. Não, eu quero que você ache e me diga o que é. Mas tá. Não, tem um animal nessa árvore. Alto ou baixo? Acha aí. Vi! Caralho, que legal, mano! Vi o quê? Um bicho preguiça, não é? Quantos tem? Dois. Tem um filhotinho. Ah, é, Johnny Boy. Que bonitinho, cara. Show. Você sabe dizer se é macho ou fêmea? Ah, depois a gente vai falar lá no Messias. Ele tá olhando pra nós, ó, se liga. Hã? Ela tá olhando pra nós. Claro. Curiosona. Curiosona, mano. Não tem bicho aqui. É pra você chegar perto dessa árvore lá e abraçar a árvore. Eu vou abraçar. É, vai sentir a energia da árvore. Vamos lá, aqui. Não, eu vou, tô indo com você. Ó, eu vou te dar outra dica boa aqui, ó. Chega aí. Como chama essas raízes aqui? Tabulares. Isso aqui é como um esteio que fica prendendo a árvore, porque olha o tamanho da pica da árvore. Chega a 40 metros um bicho desse.
Então, aí venta lá em cima, a árvore balança. O que que segura ela? As raízes aqui não são profundas, são todas superficiais, porque onde estão os nutrientes? Na superfície. Sacou? Então é tipo uma casca só, a Amazônia é uma... É aqui em cima, é onde tem isso aqui, ó. Isso aqui, ó. É o que tá acontecendo aqui, ó. Ó, ó como o solo é diferente aqui, ó. É rico. Porque é matéria orgânica em decomposição. Aí aqui em cima é rico. Desceu mais profundamente, não. As raízes são superficiais. E tem que ser tabulares, já que são superficiais. Porque senão um monstro, um edifício desse cai. Essas plantas que vivem em árvores... tem um ecossistema próprio. Tem bichos que só vivem ali. Essa é a maior zona que tem? É, vamos dar um abraço nela? Aqui é a raiz dela saindo aqui? Vem, vamos dar um abraço nela. Conseguiu chamar alguém aí, Juninho? Ah, eu também aqui, ó. Achou o sinal? Achei o sinal. Mas aqui no meio do nada, não tem sinal, bicho. Pegou aqui, mano. Ligou, vamos ver. Alguém consegue resgatar nós aqui, será? Ó a estrada, não tem nada aqui, velho. Tem nada, tem ninguém. Você é mecânico? Eu não. Então para de mexer, velho. Você vai ferrar mais aí. Não pega nem celular, nem nada aqui, cara. Espera então. Vai resgatar, galera. Nós. Escuta o que eu tô te falando. Aqui vai acontecer o seguinte, aqui esse é, meu, passeio típico, docas. O que, que são as docas? As docas são o que era o porto reformado, as docas. E tipo o Puerto Madero em Buenos Aires, totalmente reformado e com restaurantes de primeira linha, sorveterias, choperias, Monday, Tuesday, Wednesday. E esse passeio da Vale Verde, que é um passeio a bordo de um barco, navegando pelo Rio Guamá e conhecendo um pouco da história aqui de Belém e também da parte cultural, especialmente o carimbó. O que é o carimbó? O carimbó é uma dança regionalíssima, é um ritmo regionalíssimo. A gente vai ver o pessoal tocar e dançar, vão escutar o ritmo, talvez, porque tem os caras... Ó, quem popularizou a história, que trouxe um pouco do carimbó, apesar que não é o carimbó raiz mesmo, mas é aquela coisa adaptada, deliciosa, foi Xoel Michimbinha. Calypso! Aí, é isso aí, entendeu? Hoje a pegada vai ser essa para encerrar com chave de ouro esse passeio. Belém do Pará. Oceano, Rio Amazônico. Esse é um encontro cultural e tanto. Égua pequena que dança essa, que arrasta a sandália no chão. Égua pequena que dança essa, chacoca, levanta e bate com a mão. Égua pequena que dança essa, que arrasta a sandália no chão. Égua pequena que dança essa, chacoca, levanta e bate com a mão. O chão já vem corando, vem de banda todo parceiro. E tu dizes pra ele mais quando, vai buscar no teu cabelo. O sumão já vigorando, vem de banda todo parceiro. E tu dizes pra ele mais quieto, vai ciscar outro galinheiro. Carimbo papai de pé, que na requebra com as cadeiras.